Ainda em Governador Valadares, um adolescente de 17 anos foi detido pela suspeita de cometer ato infracional análogo ao crime de tráfico de drogas. Isso durante um patrulhamento da Polícia Militar na região do bairro São Tarcísio. E ao perceber a presença dos militares, diz a ocorrência, que o rapaz fugiu pela margem do Rio Doce, sentido a um clube, né? É, segundo a Polícia Militar, ele deixou para trás uma sacola com quantia em dinheiro, é isso que aparece na mesa aí, né? 86 pinos de cocaína, 10 pedras de crack, 19 buchas de maconha, maconha normal, agora eu tenho que, na hora que for falar, eu tenho que lembrar disso aí, é, e um cigarro eletrônico, cruz credo. O material ilícito foi apreendido, é, o adolescente, ele foi detido, né? Reparou na imagem que o Lucas mostrou lá, quando o tenente André e a cadela estão fazendo as buscas lá? Aquilo ali é leito do rio, não é? É a caixa do rio. Tá sem água, você viu? Sem água. A imagem da abertura aqui mostrou. O Rio Doce tá bem seco, viu? Bem minguado. Aí o sujeito tá fácil, corre na água ali e consegue correr, né? Mas a polícia vai em cima. Um dia desse a gente mostrou um fugindo aí de caiaque, né? É.